Fala galera, bora para mais um vídeo do canal Igual Nós Mesmos. Vamos escalar o nosso time para a elite europeia no Rei do Pitaco. Mercado fecha terça-feira às 3h59. Os jogos são Liverpool United, Betts versus Elche, Vila Real vs. Valência. Aqui no primeiro confronto, aqui entre Liverpool versus United, vejo o Liverpool favorito e com chance de SG. Meu palpite: 2 a 0 Liverpool. As peças interessantes aqui do Liverpool. São Fabinho, Luiz Dias, Mané e Salah. Firmino e Diogo Jota. Já no night as peças interessantes são Pogba, Bruno Fernandes, Cristiano Ronaldo e Sancho. O próximo confronto aqui é Betis vs Elche. Vejo o Betis favorito e com chance de SG. Meu palpite é 2 a 0 Betis. As peças interessantes aqui do Betis são é Fique, Canales, William Carvalho e Ruame. No Fidel e Mila. O próximo confronto aqui galera é Vila Real vs Valência. Vejo o Vila Real um pouco favorito e um jogo de gols para ambos. Meu palpite é 3x2 Vila Real. As peças interessantes aqui do Vila Real é parede Lo Danjuma e Pablo Acácia. No Valência, Carlos Solé e Gonçalo Guedes. Agora vamos montar nosso esquadrão para a rodada. Vamos fechar a zaga do Betis. Aqui no meio de campo nós vamos de Fabinho, e Parejo e fique no ataque Rúan, Salah e Cristiano Ronaldo na reserva que galera Mané, William Carvalho, Estupinan e Paulo Torres galera deixe seu like bora para cima e fique com Deus